Isso aqui foi feito para pôr ração para os bezerrinhos, né? Porque vaca já é ruim de leite. Ainda com esse sequidão, se não pôr alguma coisa para comer, aí deixa essa ração aí que eles ficam comendo. Até eles gostam de ficar aqui na sombra, né? E o resto fica aí, né? Porque não tem nem pasto para ir, para alimentar, né? Alimenta do que a gente dá. Mas está muito bom mesmo. O gado ainda está bonito, né? Não está um gado muito feio ainda, ainda está bem famosinho. Olha que lindos bezerros. Muito bom. Só que tá a seca, tá muito longa, né? Muito longa. Já secou tudo. Mas é assim mesmo.